Conversei demoradamente com o vice-governador Iberê Ferreira de Souza. Uma entrevista de uma hora que vocês podem conferir completa hoje na Tribuna do Norte. Mas que leitura fazer dessa conversa e das respostas que o vice-governador Iberê Ferreira trouxe nessa entrevista em um momento após a cirurgia onde retirou um nódulo do pulmão, em um momento onde a própria candidatura dele era colocada por muitos setores da política e da própria imprensa em xeque. Iberê Ferreira me chamou a atenção em vários aspectos dessa entrevista. Primeiro, durante toda a conversa, ele se mostrou emocional. O vice-governador está sentimental, está alegre e está emocionado pelas manifestações que recebeu de solidariedade, pelos telefonemas e, segundo ele, pelas mensagens de dezenas, centenas de pessoas que nem mesmo conhecem pessoalmente, não têm acesso a ele, mas que fizeram questão de prestar solidariedade e expressar a torcida e oração pela sua recuperação. Mas como político, Iberê Ferreira continua estrategista mais do que nunca e determinado a ser candidato a governador do Rio Grande do Norte. Para quem pensava e para quem sonhava em substituir Iberê Ferreira na chapa majoritária, ele mandou um recado muito claro: serão frustrados. Para os adversários que esperavam Iberê Ferreira fragilizado para a campanha eleitoral, o vice-governador também foi extremamente determinado e mandou também um recado nessa entrevista: chegará com força total. Enfim, o vice-governador Iberê Ferreira desembarcará em Natal na próxima segunda-feira, vem como candidato assumido e vem para assumir o governo do estado. Esse será o primeiro grande desafio de Iberê Ferreira após a recuperação da cirurgia. Ele tentará aliar a própria administração do governo do estado com as 5 semanas de tratamento que fará em São Paulo. Serão 5 dias a cada semana em que ele estará em São Paulo e despachará no escritório da Fiesp, em uma das salas da Fiesp, a Federação das Indústrias do Estado de São Paulo. Mas de toda essa conversa de uma hora que eu tive com o vice-governador Iberê Ferreira, restou uma grande incógnita, uma grande dúvida que só o tempo e ele mesmo com as articulações poderá responder. Como irá se compor o PSB nesse pleito de 2010? Os convites foram feitos para o PMDB e para o PT integrarem a chapa. A resposta a esses convites, quem dará, serão os próprios partidos.